E no mundo da matemática, ou melhor, da matemática, aqui estamos nós para estudar mais um pouco, né? Isso. E agora vamos para o intervalo? Não, não é o intervalo das aulas, não. O intervalo numérico. Depois de estudar a teoria dos conjuntos, entendemos cada um, né? A sua família, quem pertence, né? Todo o parentesco todo, já, né? Já. Chegamos no conjunto dos números reais. Então, agora, a gente pode representar isso numa reta real, é, né? Que ali vai vão estar todos os números possíveis, né? Porque, assim, quando está no natural ou no inteiro, fica até fácil visualizar na reta o 1, o 2, porque são números inteiros, são números naturais, positivos e negativos. Agora, quando fala número real, aí entra aquela questão da dízima periódica, decimal não exato, e aí fica difícil visualizar todos, porque não sei se vocês lembram, entre dois inteiros, nós temos uma infinidade de números reais. Então, nos números reais, o melhor é a reta numerada, a reta numérica. É que até fica meio esquisito a gente dizer, né? Ah, infinitos números entre 1 e o 2, tem infinitos números? Tem. Pois não é, porque tem 1,1, aí tem 1,01, aí tem 1,0001, e assim vai, né? Então a gente pode imaginar ali infinitos números entre 1 e o 2, que completa, né, a reta real, tá? Então isso a gente vai estudar hoje, a parte dos intervalos. Então não é hora ainda de ir para o intervalo, porque a gente vai estudar. Olha lá então, nossa aula de número 7, se liga na telinha. Conjuntos numéricos na sua terceira parte. Primeiro tópico, representação na reta numérica. Segundo tópico, trabalhar a ideia de intervalos. E no terceiro tópico, operações com intervalos. Legal, né? Então, dentro das habilidades da aula, reconhecer números irracionais e reais e representar os números reais na reta. Ah, então reconhecer, né, os números irracionais e os reais a gente já fez. Só que agora a gente completa a habilidade representando na reta real, tá? Na reta numérica. Bora ver? Vamos dar aquele passeiozinho nas escolas do estado de Rondônia. Então estamos aqui, o oferecimento da aula de hoje vai para a escola Tubarão. Estou entrando no portão aqui, só que eu estou gigantesca. Estou entrando no portão, olha que bonita a fachada, né? A frente da nossa escola. Vou até dar uma arredadinha aqui, para o pessoal dar uma olhadinha melhor. Estamos aqui na escola Tubarão. E aí, essa escola, a galera já está no grito lá, é minha, minha, minha. Mas e aí, onde será que fica essa escola? Vamos saber? Já foi lá? Não. Nessa, não foi no Tubarão. Não foi Tubarão? Eu cheguei na praia, mas não vi o Tubarão. Já foi na peixe, mas no Tubarão não. Vamos lá então descobrir qual é a escola do dia de hoje, onde ela fica. Bora ver. A escola Tubarão fica exatamente no Vale do Paraíso, extensão Santa Rosa, bem no interior de Rondônia. Legal, né? Então, abraço para todos os professores presenciais da Escola Tubarão, em especial aos do primeiro ano, e beijo no coração aos nossos queridos alunos, tá? Homenagem do dia. Vamos então, saindo da cartola, nós temos o assunto de hoje. Conjuntos numéricos na sua terceira parte. Então vem com a gente aqui conversando um pouquinho, né? É claro que, como a gente disse já para vocês, para a gente muitas das vezes avançar o assunto, a gente precisa fazer o quê? Relembrar os anteriores. É. Até porque já estamos na parte 3. E aí se a gente avançar demais e deixar a parte 1 e 2 para trás, o que vai acontecer? Quando chegar lá na frente, eles vão falar assim, ah, não lembro. Ah, isso eu não entendi muito bem. Então, para tirar esse ponto, para não deixar dúvidas nenhuma, nós temos uma brincadeirinha aí, vocês já sabem. É a hora do quiz, vamos lá? Solta a vinheta! A hora do quiz! Muito bem, olha aí que legal, né? Então, a hora do quiz é aquele momento, né? Hoje só 5 perguntinhas, só pra gente fazer aquele diagnóstico, se a galera tá lembrando do que foi tratado nas aulas anteriores, e aí sim a gente poder fazer os intervalos, né? Se não, não é possível. Não. E eu, um detalhe, tá? Os que estão já presencialmente, sem muita confusão, sem muito grita-grita, porque atrapalha um pouquinho às vezes, não é? Duvido que não tenha grito. É o B, é o C, é a A, é a D. Vamos lá com a gente. Vamos às perguntinhas. Antes disso, nosso amiguinho vai quer saber se você lembra os conceitos de números reais através do quiz.
É um cachorro. Não, professor Maurício, é um passarinho. É um cachorro, mulher. Gente, olha aqui, olha o biquinho do passarinho, certeza. Olha o focinho do cachorro. Oxente, é um cachorro. E aí, é cachorro, é pássaro, você? É cachorro ou é pássaro? Diga aí, Matheus, é um cachorro ou é um pássaro? Ah, então, é outro animalzinho, né? Aí tem gente que vê cachorro, tem gente que vê pássaro, tem gente que vê outra coisa, né? E assim os alunos ficam na hora do quiz, porque um diz que é A, outro grita que é B, e é C, e é D, e agora que a gente vai ver. Pergunta de número 1, bora ver. A soma de dois números inteiros é sempre um número natural, um número inteiro, zero, um número real. Será que é a letra A, letra B, C ou D? Será que toda vez que a gente somar um número inteiro dá zero? Acho que não, né, professor Maurício? Não sei. Zero não, né? Não, zero toda vez. Eu vou somar o número inteiro, pode ser os positivos e pode ser os... Negativos. Negativos, né? Porque a pergunta é sempre, né? Sempre, sempre. Será que é sempre um número natural? Pera aí, deixa eu ver. É sempre um número inteiro ou é sempre um número real? Então vamos aqui, ó. Vamos pensando para dar a resposta. Vamos lá então? A resposta correta é? Um número real. Ah, letra D? Mas aí alguém vai falar assim, ah, professor, mas eu falei, eu pensei que era inteiro, eu pensei que era natural, porque se eu pegar, por exemplo, menos 3 com 10, vai dar 8, 8 é natural. Né? Vai dar 7. 7 é natural. Ah, mas se eu pegar menos 5 com menos 5, vai dar menos 10, que é inteiro. Mas aí vocês vão lembrar que o número real, ele é natural, ele é inteiro, ele é racional. Então, nesse caso aqui, nós poderíamos ter aqui, ó, um número natural como resposta, um número inteiro, mas ele sempre vai ser um número real. É, não natural tem como. Até que não daria, né? Porque em se todos, a gente somar, né? A palavra sempre aí já sempre, não serve, é. Né? Se a gente somar dois números negativos, vai resultar num negativo que não é natural. Então, não é sempre. Não é sempre. Também dá, mas não é sempre, né? Beleza, é boas essas discussões, né? Então vamos à pergunta de número 2. Olha lá. Todo número irracional também é natural, também é inteiro, também é racional ou também é real? Pensa, pensa, tempo! Todo número irracional, ele também é natural, inteiro, racional. Aí a galera tem que pensar no diagrama, né? Se lembrar do diagrama das bolinhas, você vai conseguir lembrar direitinho onde cada conjunto fica, né? Quem posso dar, posso dar uma pista? Posso dar só uma pista? Pode, pode. Ele é o vizinho chato. Ele é o vizinho chato que não para de perturbar. Vamos lá então, a resposta, todo número irracional também é? Real. Real. Vamos lembrar dos conjuntos? Vamos. Pegar até uma amarelinha e fica melhor, né? Então primeiro a gente tem os? Natural. Naturais. Dentro dos, quem engloba os naturais é os? Inteiros. Inteiros. Aí, os inteiros, dizer. O maior que eles é os? Racionais. O vizinho chato, que está aqui do ladinho, mas que não envolve ninguém, é os irracionais. E tudo isso é real, tá? Então, o irracional também é real. Pergunta de número 3, vamos ver. Todo número inteiro multiplicado por zero é igual a zero? Um, ele mesmo ou um número negativo? Todo número multiplicado por zero. Muito bem. É o quê? É um. Todo número inteiro multiplicado por zero. Ah, essa tá muito fácil, né, professor Maurício? É, porque tem a regra da potência lá, né, que é elevada a zero. Será que é ele mesmo? Não, né? Se multiplicar por zero vezes zero sempre vai dar? Tá, o sujeito tá equivocado aqui, mas vamos marcar a alternativa correta, né? Todo número multiplicado por zero, independente de quem ele é, o resultado é zero. Beleza, beleza? E aí, até aí tudo bem? Tranquilo, né? Então essa
partezinha que a gente faz, essa sessão assim de relembrar as aulas anteriores, significa que a gente precisa saber se você compreendeu toda essa classificação de quem é quem, para daí a gente colocar na reta real, tá? Os intervalos só são dados depois que a gente conhece os conjuntos. Porque lá vai ter aquele, né? X tá o quê? Tá o quê? X pertence aos... Aí vai dar o conjunto. É, aí... E nessa hora é a hora que você vai ter a noção de que se vai representar com elementos ou na reta numerada. Ou o próprio exercício vai falar, represente na reta numerada. É porque senão, imagina só um número real. É. Maior do que 3 e menor que 4. Coloque difícil. Todos. Aí fica naquela, né? Pense um número de 1 a 10. Aí todo mundo pensou nos naturais, né? Ninguém pensou no 1,2, ninguém pensou no 5 sobre 2, ninguém pensou em fração nem número decimal. Todo mundo pensa em números naturais, né? Mas existem infinitos números ali entre 1 e 10, certo? Mais uma perguntinha. Pergunta de número 4. Vamos ver. O número menos 53.250... pertence ao conjunto dos números naturais, inteiros, racionais ou reais? Menos 53.250? Bom, como é negativo, já sabemos que ele não é natural. Ah, não é natural, verdade. Não. Tira o natural, então não é natural. Ele é inteiro, racional ou real? E agora? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Vamos pensar aqui? Ele é um número negativo, então ele é um número exato, né? 53.250. Ele é inteiro? Inteiro. É inteiro, então beleza. Ele é racional? É, todo inteiro é racional. O inteiro está dentro dos racionais, então ele é racional. Ah, então ele é real. E ele é real, então pronto, né? Então tem três opções aqui, estava difícil de errar. Mas essa, aí o maior é o real, então é, prevalece então, o real. Se a gente for fazer dentro de prevalecer... Ele é real, mas antes disso ele foi inteiro, foi racional e completa nos reais, tá? Só não era natural. Pergunta de número 5, a última do nosso quiz da aula de hoje. Todo número real é natural, inteiro, racional ou irracional? Essa daqui ninguém vai errar. Essa daqui ninguém vai errar porque sabe o diagrama completo, então já está tudo certo. Vamos até desenhar aqui de novo, né, para a galera relembrar. Os naturais, os inteiros. Nós vamos fazer tantas vezes isso que ninguém vai esquecer. Os racionais, aí temos os irracionais aqui do ladinho e tudo isso é? Real. Real. Ah, então natural é real? Todo natural é real, mas todo real não é natural. Ah, não é. Não, então tira fora isso aqui. Todo inteiro é real, mas não posso afirmar que todo real é inteiro. Não. Então, tira essa aqui também. Todo real é racional? Todo real é racional? Todo racional é real, mas nem todo real é racional. Porque ele pode ser racional ou irracional, tá? Então, na verdade, para essa pergunta aqui não tem nenhuma alternativa, porque... Todo número real é, a gente não pode afirmar, porque ele é racional ou irracional. Tanto é que a união do racional com o irracional... É igual ao real. É igual aos reais. Certo? Beleza. Muito tranquilo, né? E assim a gente caminha aí pela parte teórica dos números, porque a gente precisa aprender essas definições, tá? E claro que aí, com isso, você fica feliz da vida. E será que acertou? Feliz? Será que ficou feliz mesmo? Ah, não sei. Porque esse negócio de todo é, mas não pode ser, esse é, esse não é, é estranho. É estranho. É a parte da matemática que joga um pouquinho ali a questão da lógica. Né? Todo natural é inteiro, mas nem todo inteiro é natural. João come alface, quando ele come alface, ele não come carne. João comeu carne, então ele não comeu alface. É aquele negocinho da lógica que, né? As da tautologias. Da lógica que faz você dar uma bugada, né, na cabeça da gente, né? É que são questões tautológicas. Aí entra a questão do ou e do e. E aí nós já falamos para vocês o seguinte, presta bastante atenção em alguns termos que vão aparecer agora, tipo todo... Quando fala todo, tem que ser todo.
Se você encontrar um que não é, então não pode ser todos, correto? Sempre, sempre. Sempre, a mesma coisa. Palavrinha pelo delicada, menos, delicada. Pelo menos. Pelo menos. Pelo menos um. Ah, então pode ser um, dois, três, quatro, pra cima. É, pelo menos quatro. Muitas palavrinhas têm que ter cuidado, respectivamente, quer dizer na sequência, né? Isso. Quer dizer na sequência. Então, são detalhes da matemática, mas que fazem diferença. Vamos lá no slide, olha lá o nosso amiguinho. Será que você acertou ou você errou? Vamos aqui com ele? Ah, eu gosto deles, hein? Eu me amarro. E aí, olha aqui, olha, ele tá assim, mas como? Como que você errou? A gente teve aí duas aulas estudando a teoria dos conjuntos. Você tem que acertar. Então, se caso você não acertou, você não vai ficar um pouquinho apavorado igual ele aqui. Mas não precisa. É só dar uma renovada aí nos estudos, né? Pega a aula, assiste de novo, faz as atividades aí e agora vamos pra frente. Porque agora a gente vai aprender a parte da representação na reta numérica, tá? Traça a reta, põe um número, marca, intervalo fechado, intervalo aberto. Vai começar a brincadeira agora, crianças. Então lá, bora começar, vamos ver. Na reta numérica a gente vai mostrar a parte do conjunto dos números reais. Olha lá a nossa reta numérica. E aí aqui nós temos a representação de todos os números que nós estudamos até agora. Olha lá, temos os números inteiros, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3. Temos os números naturais, 0, 1, 2, 3. Temos os números racionais na forma de fração, menos 3 meios, menos 0,5, e na forma decimal. E também temos os números irracionais, primeiramente apresentado em forma de dízima não periódica, depois o nosso famoso número de Euler e o famoso pi. Aqui é raiz de 2, né? Isso. Raiz de 2, que é 1,4142, né? Uma dízima não periódica. Isso, raízes não exatas, né? As raízes não exatas. O número de Euler, e o número pi são todos irracionais. Então tem todos aí? Tem, temos Beleza. Todos. Vou até mudar a corzinha aqui, para vocês verem também que aqui os negativos é que entram nos inteiros, né? Naturais, inteiros, racionais e irracionais. E tudo isso é real. Legal, né? Então vamos lá agora, números reais como pontos na reta. O ponto O, chamado de origem, dá essa orientação. Então, o O vai ser o nosso zero, tá? A nossa reta numerada, a origem, é o número zero. Aí entra aquela questão de discussão. Ah, mas o zero é natural? O zero é inteiro? O zero é um marco divisor. Ele divide os números que estão para a direita e os números que estão para a esquerda. Essa divisão é dada através de uma unidade de medida. No nosso caso aqui, vamos apresentar o número 1, 2, 3... E a nossa reta numérica ela vai ter uma orientação sempre para a direita. Então você vai enxergar uma reta com uma setinha para a direita. Outro detalhe aí. Unidade de medida. Essa vai ser arbitrária. Significa que o exercício pode sugerir, né? Use como unidade de medida o metro, o centímetro, o decímetro. E aí você vai ter que trabalhar com essa unidade de medida. E aí você vai perceber que na geografia, você também vai precisar ter essa, né, usualidade de unidade de medida. Quando você for trabalhar com razões, com escala, você vai precisar entender esses detalhes. E a nossa reta real é também chamada de eixo real. Então, a gente pode aí, falar dessas duas formas, tá? Reta real ou eixo real. Podemos corresponder cada ponto da reta a um número real. Então, qualquer número a gente pode colocar na reta. Ah, eu quero raiz de 2. Como vai estar? Como é 1,4, eu vou localizar mais ou menos por aqui. Isso. Né? Eu sei que está entre o 1 e o 2. Então, a gente pode corresponder cada ponto da reta a um número real. Isso. Aí é interessante que se você não tiver uma régua, você pelo menos tente usar uma questão lógica, tá? Por exemplo, raiz de 2 é 1,42. 1,42 é menor do que 1,5. Que é o meio, né? Isso, que é na metade entre 1 e 2. Então você não vai pegar e colocar lá pertinho do 2. Não. Porque vai estar errado, né? Tem que ter um raciocínio lógico. Né? Aí, de repente, você pega lá o pi, que é 3,14, e joga lá pertinho do 4. Aí não dá, né? Aí fica difícil. Vamos fazer uma perguntinha para eles agora. Quem é positivo e quem é negativo? Ou os dois são positivos? A positiva é aquele que passa energia, né? E o negativo não passa energia. Vamos ver aqui quem é positivo e quem é negativo. Presta aqui tua mão. Ah.
Positivo e negativo? É só para ver quem é positivo e quem é negativo. Hein? Então aí, o P é positivo, o P é negativo. Os dois são positivos, os dois são negativos. O P é positivo ou é negativo, Matheus? Aluno Matheus, atenção na aula aqui, por favor. Vamos lá, então. O P é negativo ou é positivo? Vou pegar o vermelhinho aqui. A gente já sabe que o zero é a nossa origem, né? O zero é a nossa origem. Então, a gente sabe que para a direita, os valores... Positivos. Para a esquerda, valores negativos. Então, o P ele é menor que zero, logo ele é negativo. Já o meu Q, maior que zero, então, claro que é positivo e operante. E aí, aqui nós temos alguns alunos, não são todos, mas tem alguns que têm dificuldade em decifrar esse maior e esse menor. Aí vamos voltar para a terceira série? O jacarezinho com a boca aberta? É, eu gostava do nham nham, aquele do jogo de videogame, Pac-Man, né? Come-come. A boquinha vai estar sempre aberta para o lado... Maior. Então aqui está aberto para o lado do zero, porque o zero é maior que o P. Aqui já está para o Q, porque o Q é maior que zero, né? Ah, então se o zero é maior que o P, então o P é negativo. Isso. Ah. Isso aí, beleza. Continuando agora, a gente vai para as operações com números reais. Então, a gente vai começar a operar, né? Chegaram os médicos da matemática. E aí, os médicos da matemática vão operar agora. Vamos começar a fazer as operações. A soma, a subtração e a multiplicação de dois números reais é sempre um número real. Sempre. Agora, a divisão, a gente já não pode fazer essa afirmação, né? A divisão de dois números reais é um número real, só que não existe divisão por zero. Então, exceto na divisão por zero, que continua a não existir em real. Então, se eu dividir qualquer coisa por zero, essa divisão a gente considera não existente. Não existe. Muito bem. Vamos lá agora, olha aqui outra maneira de representar, né, os nossos conjuntos. Os naturais é o azul, o rosinha aqui é os inteiros, o amarelinho é os racionais, que juntando com os irracionais, né, então racionais, união com irracionais vai dar os reais. Esse aí é mais excludente, né, o irracional ficou do lado excluído, esse aí sozinho. É, fica legal, mas fica uma coisa mais bem comparada também, né? Fica bem bonito, também, né? Fica bem legal. Legal. E aí mostra que eles são bem grandes, né? Os dois conjuntos. Apesar de nós não percebermos tantos números, mas os números irracionais, eles são bem grandes mesmo, bem extenso. Então tem que ficar atento. E a partir de agora, queridos, adição, subtração, multiplicação e divisão vai ser feito com números reais. Ixi, então pode agora entrar todo mundo nessa operação? Todo mundo. E é legal porque vai entrar todo mundo na brincadeira, mas vocês precisam ter cuidado, porque quando eu vou somar uma fração com um decimal, né, matematicamente falando, eu preciso que os dois estejam no mesmo universo. É. Então eu vou ter que ter um joguinho para levar o decimal para a fração ou a fração para o decimal. Daí eu faço a conta. Mas daqui a pouco vocês vão se acostumar. É, e agora nós vamos para a cereja do bolo da aula, né? Os intervalos. Não é hora do intervalo, tá? Segura as pontas aí. Os intervalos na reta numérica, olha lá. Então, os intervalos a gente vai começar a entender como funciona, olha lá. Intervalos são, na verdade, subconjuntos, tá? Quer dizer, nós temos lá uma parte na reta real, ou seja, uma parte dos números reais. O intervalo é uma limitação desse conjunto, ou seja, vai ser um pedaço daquele conjunto. E aí, existem algumas maneiras de representar esse intervalo. E agora, nós pedimos que vocês prestem bastante atenção nesses detalhes, porque esses detalhes são importantíssimos. Então, dado o conjunto A dos números maiores ou iguais a menos 3 e menores que 5, temos várias maneiras de representar o que está dizendo aqui. Aqui está numa linguagem, né, matemática, mas a gente vai representar em notação de conjuntos. Olha aí, o conjunto A, né, tem os elementos x pertence aos reais, tal que o x ele é maior ou igual a menos 3 ou ele é menor que 5, né? Então ele está nesse intervalo aqui no meio. Então, em notação de conjunto, é assim que a gente representa. Isso. Na reta real, fazemos uma retinha, orientação para a direita. Como é maior ou igual? Bolinha fechada. Fechada. E como é só menor? Bolinha aberta. E a gente vai preencher aqui no meio o intervalo.
Em colchetes. Fechado, colchete normal. Para dentro, porque está fechado o intervalo. E aberto. Voltado para fora, porque está aberto o intervalo. Beleza. E aí, na anotação, na primeira anotação, você já percebe o seguinte. Ele te dá o conjunto, igual foi dito anteriormente, o conjunto. X pertence aos números reais. O conjunto é real. Aí ele coloca lá, tal que. Esse tal que é dizendo o seguinte. Olha, mas tem uma exceção. Ele tem que ser maior ou igual a menos 3 ou menor que 5. E aí a gente vai começar a entender melhor isso. Então, na representação de intervalo, existem alguns detalhes. A bolinha cheia e esses sinais, maior ou igual, menor ou igual, os colchetes normais, tudo isso representa intervalo fechado. Ou seja, inclusão do extremo. Inclui aquele número que está ali na pontinha. Isso. Então, em alguns momentos, durante a leitura do exercício, o professor vai falar assim, ó... Né? O X está o que X pertence aos reais e X é maior ou igual a menos 3. Ele vai falar assim, ó, ou 3, inclusive, e 5. Agora, na bolinha vazia, né? Bolinha aberta. Aí a gente vai ter os sinais de conjuntos lá, maior e menor apenas, e os colchetes sempre invertidos para fora, mostrando para fora. Isso vai representar um intervalo aberto, ou seja, exclui o da pontinha, exclui o extremo, tá certo? Isso. Em alguns exercícios também, ao invés do colchete virado, né, ao contrário, vai poder aparecer também o símbolo dos parênteses, tá? Em parênteses sempre é utilizado no intervalo aberto. E a pergunta fica, e o infinito? E o infinito e além, o que, que a gente vai fazer se o intervalo for ao infinito? Ah, o infinito não tem como fechar, não é? Olha, utilizamos os símbolos do mais infinito e menos infinito, e esse símbolo tá famosíssimo, não tá. É? Todo mundo usa esse símbolo agora, virou moda. Então, para representar intervalos ilimitados. Ué, professor, como assim intervalos ilimitados? Ah, X pertence aos reais, tal que X é maior que 7. E aí? Ah, então, nesse caso, o intervalo é sempre aberto. Então, podemos também indicar pelos parênteses, né? E aí, a gente vai mostrar aqui para vocês. Olha lá, o X pertence aos reais, tal que X é maior ou igual a menos 1. Vai para o infinito. Ou seja, menos 1, bolinha fechada, e ele vai ao infinito e além. Para os colchetes, a gente pode representar ou com ele virado para fora, né? Mais infinito aqui, ou também com o parênteses. Aí o parênteses é normal, tá? Porque o parênteses só vai se usar se o intervalo for aberto. Ai, professores, agora vamos aqui junto com o Cascão? Junto com o Cascão, eu gosto, porque ele Cascão é muito animado, né? E aí, vamos praticar, porque os meninos estão ficando apavorados, porque eles é muita bolinha fechada, bolinha aberta, colchete para fora, colchete para dentro. E aí, faz e ainda tem um tal de uma operação com intervalos. Mas calma. Calma, né? Muita calma nessa hora. O Cascão veio para animar a galera, porque é hora da prática. Vamos aos exemplos. Vamos fazer junto, tá? Juntinho com o Cascão, anima a galera. Olha lá. Vamos praticar. Agora, olha lá. Represente na reta numérica os conjuntos abaixo. Ah, então tá, né? Primeiro passo, vamos colocar as retas aqui? Vamos lá, vamos colocar a reta aqui. Orientação para a direita. Direita. Para a direita. Para a direita. Para a direita. Vamos marcar os pontos agora, olha lá. Aqui tá dizendo que o X pertence aos reais e os valores são menores que 3. Então, se é só menor, a bolinha aberta. Ai, é um 3 aqui, tá? Menores que 3, bolinha aberta. Aberta. Então, a gente está vindo do infinito e chegando além. No 3. Parou. Aqui, intervalo aberto e aberto no 0 e no 9. Então, bolinha aberta. E o meu intervalo está aqui? Entre 0 e 9. Muito bem. Já aqui eu tenho bolinha fechada, ó, e bolinha aberta. Então, fechado no 2... Aberto no 3. E o meu intervalo tá aqui no meio. Gente, só praticando, tá? Que a gente vai criando o hábito aí de fazer. Aqui eu tenho um intervalo aberto vindo do menos infinito, parando no 1,2. 1,2. Fechado ou aberta? Fechado. Fechada, né? Bolinha fechada, porque o colchete está virado para dentro. Beleza.
Olha aí que legal. Então, assim, a gente começa a praticar, entender como que as outras notações de conjunto se representam, né? Se apresentam na reta numérica. E certo? Aí eles falam, mas é só isso? Só isso? Só isso. Simples assim. Vamos lá agora, né? Agora sim a gente vai testar se vocês aprenderam. Vamos lá. Será que você aprendeu? Vamos testar. Vamos lá? Dado o intervalo abaixo, olha lá. Ó. X pertence aos reais, tal que X é maior ou igual a menos 3, maior ou igual, então, bolinha fechada, tá lá, ó, as três representações, para vocês não terem dúvidas, e X é menor que 5. Ah, então, bolinha fechada no 3, e aqui o intervalo tá aqui dentro, isso. E bolinha aberta no 5. Vamos preencher as lacunas com os símbolos de pertinência. Pertence ou não pertence? Beleza, e olha aí, vamos ver. Menos 3, pertence ao intervalo? Uai, como a bolinha é fechada, então ele está incluso, né? Então pertence. Pertence. O zero pertence ao intervalo? Tá lá no meio. Né? O zero tá por aqui, pertence. Uh-huh. 3,42, tá por aqui. Tá por ali, pertence também. O 5 pertence? Não, o 5 ele tá excluído. Porque a bolinha é aberta. 7,2. Ixi, não, passou do 5, não pertence. E 4,99 é quase chegando no 5, então... Por um beicinho de pulga, ele pertence. Gosta, né, do beicinho de pulga? Então, aí a gente já começa a entender melhor essa relação de pertinência, né? Isso. Legal. Então, vamos agora às operações com intervalos, porque a gente precisa entender como funciona essa questão de fazer operações com intervalos. Olha lá. Amanda e Bruno, aqui nós pegamos dois conjuntos, um conjunto, né, dos gostos da Amanda e um conjunto com os gostos do Bruno. Amanda gosta de estudar, Amanda gosta de estar com os amigos, Amanda gosta de ler e Amanda gosta de ouvir músicas. O Bruno gosta de dormir, tá. Bruno, hein? Estar com os amigos, tocar guitarra e ouvir música, tá certo? É. Ele está querendo que a gente faça A menos B. Então, é o conjunto dos elementos que pertence a A, mas que não pertencem a B. Olha lá, o que pertence a A que não pertence a B? Estudar e ler. Só a Amanda gosta de estudar e de ler, né? O Bruno só gosta de dormir. Agora vamos fazer a intersecção com B. Ou seja, o que tem no A e também tem no B... Ah, estar com os amigos, os dois gostam, né? Gostam. E ouvir música também. Também. Então, a intersecção é estar com os amigos, ouvir músicas. Música. Vamos lá, agora mais. Assim fica bem fácil de entender, né? A união. Agora, a união. A união é tudo que tem no A ou no B. Vai unir tudo. E aí, esse ou não é um ou exclusivo, tá? De exclusão. Esse é um ou conectivo, porque pode estar no A, pode estar no B... E pode estar no A e no B ao mesmo tempo. Então, estudar, estar com os amigos... Ah, primeiro a gente vai pelo que está em comum, né? E estar em comum, tá? Estar com os amigos e ouvir músicas. Eu preciso repetir isso aqui duas vezes? Não, só uma vez. Agora, estudar e ler faz parte dos gostos da Amanda. Dormir e tocar guitarra, os gostos do Bruno. Isso. Mas eu tenho que colocar a união, é tudo junto. Uhum. Então, aqui, estudar e ler pertence ao A. Dormir e tocar guitarra pertence ao B. Estar com os amigos e ouvir música pertence ao A e ao B. Beleza, né? Vamos lá agora fazer isso nos intervalos mesmo, né? E aí, nessa hora aqui, ó, desses intervalos, é interessante que como nós vamos operar com esses intervalos, eles mantenham-se um padrão. Sim, e esse padrão é dado pelo zero, né? Que é a nossa origem. Uhum. Vamos dizer que o zero está aqui, né? Isso. Menos 1, aí o 1... O 2, aí o 3 aqui, ó, né? 3 e o 4, né? Por quê? Fica bom a gente fazer essa sequência e ter uma mesma postura, de cima para baixo. Então, quem é o conjunto A? Conjunto intervalo A, aberto no menos 2 e fechado no 5. Bolinha aberta no menos 2, bolinha fechada no 5. Ou seja, os números que estão entre menos 2 e 5.
excluindo o menos 2 e incluindo o 5. Quem é o conjunto B? O conjunto B é o conjunto dos números maiores que 3. Ah, então vai até o infinito e além. Vamos agora fazer as operações. Por exemplo, ele quer A interseção com B. O que que tem no A que também tem no B? Aí a gente vai dar uma puxadinha aqui, ó. Então, bolinha aberta no 3 e bolinha fechada no 5. E o intervalo está aqui dentro. Isso aí é o que tem em comum. O aluno pergunta, por que bolinha aberta no 3? Porque o 3 tem no conjunto A, mas não tem no conjunto B. Mas e por que eu tenho que colocar ele, então? Porque ele é o limite, tá? Ele é a fronteira de estudos. É a sobrinha, o pontinho final ali, né? Agora vamos fazer quem? A união? A união. Então, a união pega tudo? Pegar outra que é amarelinha. A união vai vir desde lá do menos 2 e vai até o infinito, por quê? Esse vai para o infinito. O B vai até o infinito, né? Então, é do menos 2 ao infinito. Olha que legal, né? E aí a gente consegue mais entender como funciona os detalhes. Tá, fizemos já a interseção. Peraí, a interseção. Fizemos a união. Vamos fazer agora A menos B e B menos A? Vamos. A menos B é que está no A e não está no B. Isso. É pegar então o A e tirar tudo. Tudo que está no B, tu tira. Então, ficou até aqui. O 3. Posso fechar a bolinha? Pode, porque ele tem no A. Então, a regra é tem no A e não tem no B. E no B ele está a bolinha aberta? Aberta porque não está lá. Não está. Beleza. Perfeito. Agora, ao contrário. Vamos fazer B menos A. Então, só não vai ter a partir do 5, né? Para o infinito. É tudo que tem no B, tirando as coisas do A. Então, bolinha aberta, porque está no A, e o restante é ao infinito. Beleza. Então, assim, né? Ah, mas essas operações aí é o O do Borogodó. Não entendi nada. Aí, então... Bolinha para cá, bolinha para lá, fecha aqui, abre ali. É a hora de você, olha aqui, vamos olhar aqui no olho agora, vamos conversar olho no olho. Mais aqui juntinho, vem que vem, olha aqui, é hora de fazer mais exercícios, né? Pega, primeiro, olha só, quando a gente fala fazer mais exercício, o aluno já quer correr na internet e pegar, calma, primeiro, pega o que nós fizemos na aula, assiste a aula direitinho, beleza, pegou o exercício, refaz. Refaz sem olhar, depois vai lá e verifica. Ah, não, o meu deu diferente aqui. O que que eu errei? Aí volta na aula e vê o que que você errou. Refaz de novo. Depois que você tiver treinado, você vai pegar no seu livro e no seu livro tem bastante exercício. Procura porque, lá e faz. A gente já traz alguns exemplos, né? Já tem as atividades de sala que vocês vão fazer na sequência. Então, é claro que depois disso, você pode repetir tudo isso, né? Pode. Você repetindo aí o que você fez já é de grande proveito. Aí, é claro, que se você buscar mais opções na internet, você vai conseguir praticar mais. Tem livros, né, didáticos. Muitos de vocês recebem o livro didático também da escola. Então, você pode aí fazer essa prática. Porque para entender essa questão dos intervalos, muitas das vezes o aluno entende como ele colocar na reta, mas não sabe fazer as operações. Né? Então, você precisa treinar. Tá certo? Mas e a gente, nas atividades de sala, vai vir corrigindo, vai. Né? E qualquer dúvida, professor presencial manda, professor, não entendi, não... E aí ele manda pra gente, a gente esclarece a dúvida sem problema nenhum. Isso aí, brincando com os números, se liga na telinha, olha lá. No Brincando com os Números da aula de hoje, a pergunta é... O pai de Maria tem 5 filhas, Naná, Nenê, Nini e Nonô. Qual é o nome da 5ª filha? Ah, eu sei. Não. O pai de Maria tem 5 filhas, a Naná, a Nenê, a Nini. E o Nonô. O Nonô. E qual é o nome da 5ª filha? Tá com vocês. Então é hora de dar aquela pensadinha junto com as atividades de sala. Vocês vão resolver o nosso Pense e Responda da aula de hoje. Certinho? Certinho. Por enquanto, ficamos por aqui. Já, já a gente está de volta.